Há 10 anos atrás, Muchos veranos han pasado. com a grande quantidade de som e projetistas que passaram a se destacar na região, Imperatriz se tornava referência em som automotivo. Necessitava de um evento para reunir todos estes sons. Sim, isso para saber quem era o melhor. Afinal, era um querendo ser melhor do que o outro. Daí então, Ezequias Rodrigues teve a brilhante ideia de fazer uma festa que reunisse o máximo de carros tocando em uma só frequência. Em maio de 2009, foi realizado o primeiro racha de som de Imperatriz. Foi o maior sucesso. A galera pediu bis. Os donos de carros começaram a se preparar e investir mais ainda em seus carros. A notícia do racha de som se espalhou. Foram recordes e recordes, ano após ano. Gente de todos os estados vinham para assistir. As maiores potências sonoras do mundo já participaram. Em uma década, artistas e profissionais renomados passaram por aqui. Ouvi dizer que o frevo aqui foi até de manhã. E agora, para celebrar 10 anos do único evento automotivo, que acontece todo mês de maio em Imperatriz, ele resgata a essência, a rivalidade e o amor pelo som automotivo. Apresentamos a vocês, 10º racha de som de Imperatriz. Com 48 horas de muito som, a pousada em Birau se transformará na cidade do som automotivo. Com chalés, piscinas, restaurante, tudo no local. Dias 12 e 13 de maio. Sábado, a festa com mais de 300 carros interligados farão o grande espetáculo. As maiores F250 do Brasil irão botar pra moer. Ela tá vindo aí, sacudindo, tremendo o chão. Com aro 24 e também com suspensão. F250, carreta negona treminhão. Papai é a negona, meu irmão. A laranja mecânica tem um som mais agressivo. É a revolução do som automotivo. F250 estremece Super Truck. Estremece truque, conquistando o Brasil. Você vai ser entubado, concorrência não IF discute. Monster. Aqui a cachorrona impiedosa Cachorrona. Cachorrona Domingo, dia 13 de maio, a partir das 10 da manhã. Vai começar. A maior entidade profissional do Brasil fará a medição RTA MTM Brasil. E em seguida, muito som automotivo para você dançar e comemorar juntos. Nessa que é a maior de todas. Afinal, são 10 anos, né, pai? racha de som tremendo tudo. Racha de som tremendo tudo. Racha de som tremendo tudo. De Imperatriz Maranhão. Apoie o site Som Automotivo Brasil. O portal das hidráulicas.